Réveille. Conheço uma prova de Merlin quando vejo uma. Merlin ficaria orgulhoso. Revele. Aqui estou eu, como prometi. Olá de novo, Richard Jekyll. Já devia imaginar que você viria. Só alguém da Corvinal iria tão longe em busca de conhecimento. Isso mesmo. E para onde vamos agora? Siga-me. Vou te levar até onde eu puder. Mas acho que posso relutar um pouco em voltar ao lugar em que morri. Procure por uma fonte. Quando encontrá-la, diga intramuros. Acho que é latim. Ou grego. Como pode imaginar, eu nunca dei muita atenção à escola. Vamos?
Devo procurar por alguma coisa além da fonte? Sim. Alguns marcos. Uma ponte de pedra, uma cachoeira e, se bem me lembro, um lago. Você verá. Você está ajudando bastante. Agradeço. Engraçado como isso está despertando algumas memórias indesejadas. Sim. Sabe que quanto mais perto chegamos, de mais... Experiência! Como é bom te ver, jovem colega. Só me resta seguir em frente. Cachoeira. Para um ladrão, até que o Jackdaw manteve a palavra. Esse lugar tem um ar solene. Veados são criaturas majestosas. Aí está. Assim como Jack Dodge escreveu. Intramuros. Não está muito longe de casa, hein? O Rainrock sabia que você nos levaria até o que está escondendo. Sempre na... Alguém dá um desempenho. Não? Ah, vai passar por isso. Com certeza, aqueles apoiadores vão falar com o Rainrock. Vamos ver onde o Jackdaw me levou. Revelio! Qual será o tamanho desse lugar? Antes que o tempo acabe. Impressionante. Esse deve ser o caminho. Revelio! Alguém não quer visitantes aqui embaixo. Será que eu consigo passar por isso com algum feitiço? Experiência, protege! Super fácil!
Eu não vou tocar nisso. Protego. Estupefato. Revelio. Aquela plataforma deve ser capaz de flutuar até mim. Não vejo nenhum esqueleto sem cabeça, mas posso muito bem pegar isso. Um baú intacto. O Jackdaw não foi muito minucioso ao vasculhar essa caverna. Se o Jackdaw consegue resolver, eu também consigo. Pena que você é um horror.
incêndio! Revelio. Que estranho. Achei que o Jackdaw se interessaria por esse espólio, mas não há sinal dele. Ainda bem que o Jackdaw não caiu lá embaixo. Não vejo nenhum esqueleto sem cabeça, mas posso muito bem pegar isso. Vasculhar essa caverna. Protego! Incêndio! Richard e Jackdaw deixou. Onde será que ele está? Revelio. Não vejo nenhum esqueleto sem cabeça, mas posso muito bem pegar isso. Um baú intacto. O Jackdaw não foi muito minucioso ao vasculhar essa caverna.
Que estranho. Achei que o Jackdaw se interessaria por esse espólio. Não vejo nenhum esqueleto sem cabeça, mas posso muito bem pegar isso. Revelio! Está quase concluída. Mais aranhas? Elas não devem ter decapitado o Richard Jackdaw. Protego! Levioso! Estupefato! Estupefato! Oito patas já é demais. Está quase concluída. Mais aranhas? Elas não devem ter decapitado o Richard Jackdaw. Protego! Estupefato! Estupefato! Thank you.
monstro. Só posso imaginar o quanto as aranhas se multiplicaram desde a visita do Jack Do. Revele! Devo estar perto dos restos mortais do Jack Do e das páginas. Olá de novo, Richard Jack Do. Que pena. Essas farpas devem ser o que restou da farinha do Olivaras. Pelo menos eu posso levar as páginas. Aqui está. O mapa que causou seu fim, Jack Do. Será que tem alguma coisa além dessa sala? Onde estou? Ah, não. A sala começou a inundar? O que está me protegendo? Que tipo de magia é essa? Só posso esperar que essa magia me proteja até que eu consiga sair daqui. Que lugar é esse? Será possível? É você.
Alguém finalmente encontrou nossa câmara do mapa? Já o vi nas penseiras. O senhor é o professor Rackham. Isso mesmo. Devo confessar, estou surpreso em ver alguém tão jovem diante de mim. Tenho a mesma idade que o senhor e Isidora Morganach quando começaram em Hogwarts. Você prestou atenção. E presumo que compartilhe nossa habilidade. De ver rastros de magia ancestral? Sim, senhor. Como já deve ter percebido, nossa habilidade nos permite ter uma relação especial com todos os tipos de magia. Podemos acessar manifestações de magia que poucas pessoas conseguem. Você terá oportunidades de aprimorar esse talento raro. Não as desperdice. Não vou, professor. Agradeço. Temos muito o que conversar. Mas primeiro, um mapa encontrado em um certo livro trouxe você até aqui. Coloque o livro no pedestal. Não estou com o livro, senhor. Mas que pena. Temo que nossa conversa terá que esperar até que você retorne com o livro. Tudo bem. Vou pegar o livro agora mesmo. Ótimo. Conversaremos assim que o livro estiver no lugar. Eu encontrei as páginas e a câmera do mapa. Por que preciso do livro? Partindo para outra vez. Que o professor Fig vai voltar. Prometi que não deixaria de estudar enquanto ele estivesse fora. Acho que posso me distrair bastante com esse livro até ele voltar.
Você deve aprender Depulso, o feitiço expulsório. Ele é útil para afastar objetos ou adversários. Conclua as tarefas necessárias e encontre-me na minha sala. O que você quer? Qual é, Anabel? Já faz tanto tempo. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acho as bexigas da Zenóbia. Revenha. Revelio!